Olá, bom dia a todos. Eu sou José Rosa, este é o canal Zé Educando. Estamos aqui numa sexta-feira para mostrar mais um vídeo para vocês. Entretanto, eu vou fugir um pouco dessa vez do Sextou com Livros, né? Que sempre nas sextas eu comento um bom livro aqui com vocês. E vou falar sobre um outro tema e vocês vão entender no final porque que eu botei na playlist de educação. Na próxima sexta-feira eu volto a comentar o livro aqui para vocês. Muito bem, eu me ausentei aqui das redes, né, durante praticamente três semanas, né, 20 dias, 20 e poucos dias, porque eu fiz uma viagem internacional, um cruzeiro, ao qual eu recomendo para todos vocês que passarem aqui nesse canal, que é uma coisa maravilhosa, né? Quem já fez uma viagem de cruzeiro sabe o que eu estou falando. Quem nunca fez, eu acho que vale a pena fazer, nem que seja aqui pela costa do Brasil. Essa que eu fiz, a gente saiu aqui de Salvador, o navio já vinha do Rio, Santos, Rio, Ilhéus, e atravessamos aqui o Atlântico, né? Passamos a linha do Equador, e aí teve a festa dentro do navio, em homenagem ao deus Netuno, né? Que toda vida que se passa pela linha do Equador tem essa tradição. O navio foi o Costa Diadema, um transatlântico que cabe 4 mil passageiros e 1.000 tripulantes. Você imagina o tamanho do navio, né? Tem 15 andares o navio, para vocês terem ideia, piscina, é um negócio assim fantástico. É uma viagem fantástica, sabe? Eu vou colocar algumas fotos aqui para vocês verem, né, do navio, alguma coisa assim, só para motivar quem tiver condições de fazer ou pagar a prestação, não interessa como seja. Eu sei que é uma experiência fantástica, sabe? Foi o segundo cruzeiro que eu fiz na minha vida e eu não me arrependo não, sabe? É realmente um custo alto, mas vale muito a pena, sabe? Até a biblioteca tinha dentro do cruzeiro, né? Inclusive eu li dois livros lá, é o que eu vou comentar na sequência, né? Nas próximas duas semanas, os livros que eu li a bordo desse navio. Assim, fantástico, é festa todo dia, muita comida de boa qualidade, bebida, sabe? É um negócio assim fantástico, fantástico. Então, como eu estava dizendo, esse navio saiu, né, aqui de Salvador, atravessou o Atlântico, o Equador lá, e chegamos nas Ilhas Canárias e a primeira parada foi Santa Cruz de Tenerife, né? Uma cidade linda, sabe? Histórica. Me lembrei muito de Zé Saramago, né? Eu gosto demais dele. E ele terminou seus dias lá em Lanzarote, né? Uma das Ilhas Canárias. Aí seguimos, fomos até Cádiz, o primeiro porto da Espanha. Também tudo histórico, né? Porque foi de lá que Cristóvão Colombo saiu para desembarcar aqui na América, nas Antilhas, na verdade, na América do Norte, né? Cristóvão Colombo, financiado pelos reis espanhóis, né, de Castela, Fernão e Isabel. Então, uma cidade histórica linda, Cádiz, recomendo demais, sabe? As cidades da Europa, normalmente, são museus a céu aberto, né? Então, recomendo demais Cádiz. Foi o primeiro porto continental que nós paramos, né? Depois, nós paramos em outra cidade, Málaga. Málaga, também na Espanha. Lindo, né? Influência moura, né? Árabe, muito bacana a cidade, sabe? Nós fizemos pacote turístico lá também para conhecer, muito legal. Depois fui em Barcelona, a parada também no navio, que eu encontrei minha filha, né? Que mora em Madrid, a Rosaninha, e encontrou com a gente lá em Barcelona. Foi uma coisa assim fantástica para mim, o top, né, do passeio, vamos dizer assim. Aí depois de Barcelona, fomos ainda a Marseille, que eu não conhecia nada da França, foi muito pouco, né, um dia só, mas já deu para ter uma noção também, muito bonita a cidade, e tudo histórica, fizemos passeio turístico lá. E depois de Marseille nós paramos, o navio parou em Savona, que é uma cidade ao norte da Itália, né, já perto dos Alpes, né, e próximo a Gênova. Aí nós pegamos um trem e fomos de trem até Gênova, e de Gênova outro trem até Roma. Então ficamos lá 4, 5 dias em Roma, e aí é que eu vou mostrar, falar um pouco da experiência lá também, que foi muito bacana, sabe? A gente conseguiu visitar tudo, Panteão, Coliseu, a gente ficou no hotel, e eu vou falar um pouco do hotel, isso é que eu acho que o mais interessante dessa história toda. Nós ficamos num hotel lá que dava pra gente ver, assim, era 15 minutos de distância da Basílica de São Pedro, né? Fizemos esse passeio também, Capela Sistina, coisa emocionante, né? As obras de Rafael, vou colocar alguma aqui também, eu apontando uma obra de Rafael, ele dando uma aula. Aquela obra que ele fez ali é uma aula para quem gosta de desenho como eu e arte, né? Uma aula de o chiaro escuro, né? O contraste,
as tonalidades de cinza. Eu vi obras de Rafael lá, fantásticas. A gente teve uma sorte também, e nesse dia, né, nessa época, estava tendo uma exposição de arte moderna, onde você via obras de Picasso, de Cavalcante, só para citar dois, assim, um negócio assim, fantástico. Sabe, perto da Capela Sistina, imagine isso, né? Assim, uma emoção muito grande ter feito esse passeio, né? Muito bem. Agora o que eu queria comentar, e aí sim, que tem essa, por isso que eu estou colocando esse vídeo aqui na playlist de educação, foi justamente por conta disso. Porque olha só, a gente ficou num hotel chamado Il Cântico. Como eu disse, um hotel bem localizado, um hotel 3 estrelas, né? Não é coisa 5, 4 estrelas, mas um hotel bom, vamos dizer assim, estrutura boa. Assim que nós entramos no hotel, o primeiro susto, eu entrei lá no apartamento, fui procurar onde é que se regula o ar-condicionado, né? Tava um pouco quente e tal. Cheguei lá, não tinha como, só tinha lá um negócio fixo, você apertava lá e não saía. Eu desci na portaria, né, e falei lá com o rapaz, queimando meu inglês, né? Tudo em inglês, porque eu não entendo nada de italiano, eles falaram, muito parecido algumas coisas com o português, né? Eu, quando é assim, igual na Espanha, eu prefiro rasgar o meu inglêsinho, eu consigo me comunicar com uma certa facilidade já. Muito bem, eu disse, olha, como é que eu faço para controlar a temperatura do ar-condicionado do apartamento? E a pessoa, o atendente que estava lá na portaria desse hotel, chamado Il Cântico, em Roma, ele disse para mim simplesmente que nesse hotel nenhum apartamento controla o ar-condicionado. O ar-condicionado é controlado por ele lá. Eu achei aquilo uma loucura tão grande, e ainda fiquei com um cara de pasmo lá na frente dele. E ele perguntou assim, se estava quente ou estava frio. Eu falei, olha, está um pouco quente. Aí ele me mandou abrir a janela. Eu fico imaginando se isso acontecesse em algum hotel aqui do Brasil. Não interessa a estrela, uma, duas, uma banda de estrelas, 5 estrelas. Qualquer hotel, que eu já fui porrada de hotel aqui no Brasil, na Espanha, já fui hotel em Portugal. Só para citar um fora esse da Itália. Eu nunca vi isso na minha vida, nunca. E o susto foi tão grande, eu estava tão cansado, a gente chegou de trem, o dia todo viajando de trem, que eu não tive nem condições, também não ia apelar com o cara, né? Chegando no hotel, não ia fazer isso, né? Eu ia ficar 4 dias lá, não adianta você brigar. Mas eu achei isso um absurdo, um primeiro absurdo. Beleza, no hotel, o quarto é bom e tal, bacana, tudo bem. A comida é boa, o café da manhã é bacana, muito bem. A limpeza do hotel, em todo hotel que eu fui até hoje na minha vida, tem uma plaquinha lá que tu coloca de... pode ser de papel, que for papelão, tá escrito lá, don't disturb, né? Ou seja, não perturbe, né? Até no navio tinha isso, né? E do outro lado, limpe o apartamento, né? Normal, para poder orientar as camareiras, né? Quando a pessoa não tá lá, pois isso também não tinha nesse hotel. Ou seja, se a camareira pegar desavisada alguém pelado dentro do quarto, vai ser uma situação constrangedora. Imagine uma coisa básica dessa não ter num hotel em Roma. Não é um hotel vagabundo, não, gente. É um hotel razoável. Caro pra dedéu, tudo em euro. Entende como eu fiquei de boca aberta? Agora, a pior das piores coisas foi essa que eu vou contar agora no final. E essa foi pra arrebentar. No último dia, o que é que eu fiz? Lá, nós pegamos táxi. Eu apelei, sabe? Eu não quis pegar ônibus, nem pegar metrô, porque eu tava cansado pra caramba, porque eu queria visitar os pontos básicos, que foi Coliseu, Panteão, Fontana de Trevi e outros mais, né? A Piazza Novana, que nós fomos, e o próprio o complexo do Vaticano, vamos dizer assim, né? Capela Sistina e tudo aquilo ali. Muito bem. Aí eu apelei para ir de táxi. Então, vamos gastar um pouco mais aqui, porque euro não é fácil. Pronto. Aí eu falei com a portaria, perguntando se existia o serviço de táxi, ou seja, indicação de um táxi. Aí sim. Aí todo dia a gente pegava o táxi, um papelzinho lá que botava o nome do taxista, tudo organizado, muito bom, o serviço excelente. Pegamos o táxi e tal, tudo. Foram cinco táxis aquele, nesse sistema, porque na volta a gente pegava na rua. Muito bem, quando eu fui fechar a conta, agora, terça-feira, fui fechar a conta de noite lá, que eu só tinha consumido pouca coisa, sei lá, eu falei, eu consumi isso aqui, ela falou, não, e o táxi? Eu digo, não, o táxi eu já paguei. Não, não, o senhor não pagou, não. Aí tinha uma plaquinha escondida no canto do balcão, dizendo que a cada táxi que você pegar, partindo daquele hotel, por pessoa, você paga 6 euros. 6 euros. Só pelo fato dela pedir. Imagina, estava eu e a esposa. Então são 2, aí são 12 euros. Multiplico por 5, só para eu pedir o táxi. Ou seja, vários dias que eu peguei o táxi lá, o valor do táxi, propriamente dito, foi mais barato do que o valor
que o hotel me cobrou para dar um telefonema e chamar o táxi. Vocês imaginam uma coisa dessa? Eu botei a mão na cabeça, eu já estava indo embora, podia ter apelado, né? Porque é um absurdo, e eles não são educados, sabe? Infelizmente, os italianos não são educados. Vários restaurantes que eu fui lá, barizinhos, os caras nem falam inglês, não falam. Que absurdo isso, gente. Aqui nessa nossa praia tem uns dois, e dez barracas de praia que tem aqui, tem uns dois ou três garçons que falam inglês, que arranham inglês. Como é que você chega num lugar como a Itália, que é cosmopolita, tu tem que falar italiano? Pois eu passei esse perrengue também lá. Mas o maior perrengue foi esse do táxi. Eu fiz questão de registrar aqui, desse vídeo, justamente pela questão da educação, né? O que é que faltou ali? Uma orientação. Na hora que eu fui pegar o táxi, ela tinha que esclarecer. Não podia deixar num cantinho uma plaquinha lá dizendo que eu tinha que pagar 6 euros por pessoa para simplesmente ela ligar para pedir um táxi. Quer dizer, eu achei isso, na verdade, um roubo, né? E há outras formas de ser roubado também na Itália. Pequenas coisas, sabe? Assim, você pede a conta, o cara traz um licor para você e cobra o licor. Olha, eu não pedi, tu me deu. Se fosse aqui no Brasil, se isso acontecesse, ninguém pagaria. Com certeza não pagaria. Se você não explicar para a pessoa, isso aí é desonestidade, entende? Então, a gente passou, nós passamos 4, 5 dias na Itália, mas nós ficamos um pouco abismados com isso, sabe? Porque se fosse aqui no Brasilzinho subtropical, tropical aqui e subdesenvolvido, isso não aconteceria, não. Porque aqui ninguém deixa acontecer isso, não. Então, a gente ficou um pouco, assim, abismado, né, de estar num país de primeiro mundo, na Europa, e ter esse tipo de coisa que são completamente desnecessárias, né? Não faz o menor sentido. Então, assim, teve essas questões realmente em Roma que eu fiz questão de colocar aqui nesse vídeo, até para deixar registrado, né? Não tive coragem, não tive paciência, saco, confesso, para escrever. Quando eu comecei a chegar lá e vi esses absurdos do hotel, me deu vontade de rasgar o inglês de novo, né? Escrever um texto sobre isso e tal. Como é que pode uma maluquice dessa, né? No berço da civilização, eu fui para lá por causa disso também, né? Porque aqui o nosso berço de civilização são as três etnias, né? E a linda flor do laço, a nossa língua portuguesa, inclusive, é de lá, né? É de Roma, é daquela região. A cultura nossa tem um braço muito forte ali. Eu fiz questão de ir conhecer, mas foi por isso que eu estou dizendo para vocês aqui. Foi um pouco de tristeza para constatar coisas desnecessárias, sem nenhuma necessidade de se fazer esse tipo de coisa, sabe? A comunicação lá é muito ruim. Não é por causa de inglês, nem por causa de italiano, é isso não. É a comunicação propriamente dita, né? Ou seja, se comunicar com as pessoas, vai e vem, né? Porque eu não tive dificuldade nenhuma no inglês. Tive alguma, pouquinha. De vez em quando se fala muito rápido, eu não entendo inglês. Mas se falar speak slowly, eu não tenho dificuldade nenhuma. Nem dentro do navio eu tive, sabe? Mas assim, a questão que eu estou falando é muito mais do que isso. É comunicação e educação. É por isso que eu estou colocando esse vídeo nessa playlist educação. Mas de toda forma, com certeza valeu a pena. Obrigado por terem vindo até aqui. E quem puder fazer um cruzeiro, visitar a Europa, vale a pena. Um forte abraço.